Fala galerinha do meu canal, eu sou o Alex Rafael, começando mais uma edição e olha aí ó. Guilherme vai subir no Evolution ali agora. É no Parque Barigui aí ó. Tá top. Olha a roda gigante, que linda. Imensa, imensa. Vamos ver. Oi. Dá tchau. Vamos ver ele começar aqui daqui a pouco. É o pobre que está caindo agora. Daqui a pouco eu voltar, eu mostro pra vocês, hein. Olha ele ali, ó. Eu acho que agora ele se caga. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever
through the highways, till my shadow turns to sun rays, and I... Acabou.